Olha, Campinas, Akiko, Marcos, estudante de arquitetura, legal. Bárbara é estudante de design. Aline é designer gráfica, legal. Estudante de arquitetura também. Boa noite, Silvane Penápolis. Ó, artista 3D, o Nicolas. Legal. Fotógrafos, estudante de arquitetura, vários arquitetos, que bom, legal. Bióloga, olha, muito bom. Designer, mas querendo ir para essa área, que bom, que bom. Vestibulanda, que ótimo. Contabilista, que gosta de design, maravilha, gente, que bom. Olha, a gente fica em contato o tempo todo aqui pelo chat. Fiquem à vontade para mandar seus comentários, mandar perguntas para Marisa. Quando for uma pergunta específica para Marisa, clica no botãozinho de interrogação aí para a gente poder compartilhar a pergunta com todos aqui, tá bom? E hoje a gente tem uma oferta exclusivíssima para vocês que estão aqui conosco. Já já eu vou falar um pouquinho mais sobre ela, mas se vocês já ficarem curiosos, clica aí no botãozinho vermelho que está aqui em cima da gente, para vocês saberem o que é. Olha, Kilder é designer de interiores, a Imê também. Rita, professora de português da Rede Estadual de São Paulo, começando a estudar arquitetura, migrando. Que linda! Seja muito bem-vinda à nova área. Jornalista, Natália, Gabriela, publicitária. Muito bom. Bianca, estudante de arquitetura. Rafaela também. Maravilha, que bom, gente. Bom, não sei se vocês conhecem a EBAC. A EBAC é uma escola de arte e tecnologia baseada em São Paulo. A gente oferece cursos de iniciação, graduação e especialização nos formatos online, presencial ou híbrido. 90% dos exercícios que os nossos alunos desenvolvem em sala de aula são baseados em necessidades reais de empresas parceiras da EBAC. E 100% dos nossos professores são profissionais de grande destaque no mercado. O curso de iluminação que a gente tem, deixa eu mostrar um rapidinho para vocês aqui, um pouquinho. Esse curso ele é pensado para que você possa desenvolver trabalhos unindo estética e funcionalidade através do recurso de luz e sombra. Você vai poder desenvolver um olhar crítico e profissional, com muitas referências, para poder criar soluções de iluminação em diferentes projetos, para residências, para espaços comerciais ou para eventos culturais. Eu vou colocar o link do curso aqui no nosso chat daqui a pouquinho para vocês saberem um pouco mais do conteúdo e logo mais também mostro para vocês um pouquinho mais do curso. Mas já quero, né, começar a conversa aqui com a Marisa que é iluminadora e cenógrafa com formação em publicidade, propaganda e desenho industrial. A Marisa atua em teatro, dança, exposições, shows musicais. Já tendo trabalhado em mais de 20 países nas últimas décadas, ganhadora de diversos prêmios. Muito boa noite, Marisa. Seja muito bem-vinda. Oi, Helena. Boa noite a todos e todas. Estou muito feliz de conhecer aqui a escola, que eu nunca tinha tido nenhum contato, apesar de já saber da existência dela. E muito obrigada, Helena, por me fazer esse convite estar aqui hoje comigo, conduzindo. Ah, obrigada a você, obrigada a você. Bom, eu tenho algumas perguntinhas aqui para Marisa, mas por favor, mandem suas perguntas aqui no chat também, tá bom? Marisa, começa contando um pouco para a gente da sua trajetória e como você se especializou em iluminação. Tá legal. A minha trajetória no mundo das artes, ela começa através da dança, na verdade. Eu muito cedo comecei a dançar e acabei me tornando bailarina profissional, ainda adolescente, jovem, assim, muito jovem, né? Comecei a trabalhar com dança. Num determinado momento da minha vida, eu fui fazer um trabalho de dança, ainda estava entrando em faculdade, eu fiz publicidade e propaganda, fiz desenho industrial e fui fazer um trabalho de dança onde eu fiquei muito próxima, muito interessada no trabalho do iluminador que estava fazendo a luz para aquele espetáculo. Achei super interessante, percebi um diálogo entre essa coisa do olhar que tanto a publicidade quanto o desenho industrial tem, dessa embalagem, né, dos produtos e tal. E fui fazendo uma analogia assim entre os cursos que eu estava fazendo, os cursos superiores e o trabalho desse iluminador.
Acabei então junto dele, fiquei meio próxima assim dele, aprendendo sobre iluminação. Então comecei por causa da dança. Eu já era então bailarina há mais de 15 anos assim. Por causa da dança, eu me aproximei da iluminação e percebi que eu já tinha então muita afinidade com a caixa cênica, né, com o espaço cênico. Então eu sabia o nome de todas as coisas, o funcionamento das varas cênicas, o funcionamento das quarteladas, as funções técnicas dentro de uma caixa preta, que é a caixa onde acontecem os espetáculos, né, essa área cênica. E fui entrando muito facilmente nessa área por conta de um conhecimento que eu já tinha e nem sabia, porque eu era muito jovem. E comecei rapidamente, assim, eu estava. A carreira de bailarina é uma carreira que demanda muito tempo, né? Sempre muitas horas de aula, muitas horas de ensaio, é uma carreira muito rigorosa e que acaba logo, né? Por conta da própria condição física, assim, né? Você com 50 anos já não consegue render o que você rendia com 18, 20, 30 anos. Então eu comecei a querer. Olhar para outra possibilidade de trabalho assim também no mundo das artes e comecei então eu virei assistente desse iluminador e fiquei trabalhando com ele durante muitos anos. E por conta da minha facilidade musical, assim, por causa da dança, porque eu sou de uma geração de bailarinas que fazia aula com música ao vivo, pianista ensinando a contagem, ensinando a entender música, a sentir música. Eu, logo no começo da minha carreira de iluminadora, eu já fui bastante para a área de shows, tinha então uma facilidade com essa coisa musical, e depois eu fui me especializando em teatro, em espetáculo de dança, depois em exposições. Então eu fui dançando conforme a música, assim, eu fui migrando conforme as oportunidades foram aparecendo. Na época que eu comecei a fazer iluminação, não tinha uma formação muito específica como hoje a gente tem a SP Escola de Teatro ou a Escola Livre de Teatro em Santo André, que tem os cursos específicos de iluminação cênica. Na época que eu comecei, eu estou falando de 92, que é o meu primeiro projeto assim, de iluminação que eu assino, existia um curso muito interessante, que era dentro do SESC Consolação, que era um curso do CPT. Que é o Centro de Pesquisas Teatrais. Esse curso não existe mais, mas ele teve, acho que duas gerações assim formadas lá no CPT. Era um curso de duração de um ano. A gente tinha aula todos os finais de semana e era um curso muito interessante, muito completo, uma aula de história do teatro, história da luz, eletricidade, e uma série de outras aulas. O que era mais interessante é que essas aulas aconteciam dentro do Teatro do Sesc, na época era Sesc Anchieta, agora a gente chama Sesc Consolação. Então, todas as montagens de espetáculos que passaram por lá naquele ano, a gente de alguma maneira estagiava nessas montagens, né? Então, foi a minha grande formação, foi dentro do Sesc Anchieta, nesse curso do CPT. A partir daí, eu fui desenvolvendo essa carreira. Assim, fiquei muito tempo realmente trabalhando com shows. Depois comecei, depois já 10 anos depois, eu tive filho. Então eu não podia viajar tanto, não podia fazer tanta turnê. Aí comecei naturalmente a ficar mais aqui em São Paulo, fazendo projetos menos como operadora e acompanhando os espetáculos, e mais como criadora dos desenhos de luz, dos projetos de luz. E naturalmente, ali, alguns poucos anos depois, eu fui aos poucos também entrando nessa carreira de cenógrafa. Foi muito por acaso, mas eu sempre tive um olhar para esse espaço cênico e a luz, e a cenografia e a luz, o espaço cênico andam muito de mãos dadas. Então, eu já, de alguma maneira, mesmo sem saber, eu já pensava muito no espaço, e por conta de uma parceria com uma grande diretora de teatro e de dança aqui da cidade de São Paulo, que é a Cristiane Paoli, que ela que meio que falou, ué, você quer fazer, faz, né? E eu, nas parcerias que eu tinha de espetáculos com ela, onde eu faria a luz, ela foi abrindo o caminho para mim, pensar o espaço e, consequentemente, pensar a cenografia. Eu não tenho uma formação de arquiteta, eu não tenho uma formação específica de cenógrafa,
eu aprendo muito com a experiência, aprendo muito com as pessoas que trabalham comigo, os cenotécnicos e toda a cadeia de mão de obra, assim, eu vou aprendendo a cada novo trabalho, assim, com o serralheiro, com o marceneiro, com o pintor, novas técnicas de construção. Basicamente é isso, assim, como eu vim parar no mundo da luz, da cenografia. Muito bom, muito bom. E como você vê hoje, como a luz afeta o nosso dia a dia, mexe com os nossos sentidos, para a gente chegar nessa ideia de dramaticidade da luz um pouquinho? Olha, eu acho que tem muitas maneiras de abordar essa resposta, assim. Eu acho que se a gente for olhar para a questão da luz no dia a dia, eu acho que todo mundo tem essa percepção, todo mundo tem essa sensibilidade para a iluminação, mas talvez nem sempre consiga traduzir essa percepção em algo legível, né? Mas é muito diferente, por exemplo, quando você entra numa pizzaria toda com lâmpada fluorescente. Você entra na pizzaria com lâmpadas, que é um ambiente mais cálido, é uma luz mais baixa, mas que ao mesmo tempo você enxerga o que você está comendo. Tem uma luz técnica na área de serviços e de cozinha. Se todo o ambiente ele é pensado em função de um conforto visual, a gente pode não entender racionalmente, porque não domina as questões técnicas, mas a gente sente muito diferente, né? Quando você entra num ambiente com uma luz confortável, com uma luz desconfortável, né? E obviamente que na medida que eu estou na área e estou pesquisando na área e trabalho na área, isso vai ficando muito mais apurado, né? Então, eu não consigo nem na lavanderia da minha casa ter uma luz que não seja confortável, assim. Você parece que você fica de alguma maneira meio viciado nesse conforto visual, né? Que não necessariamente. Eu acho que no teatro, nas artes cênicas, não só no teatro, mas nas artes cênicas em geral, nem sempre esse conforto ele existe, porque às vezes uma luz desconfortável, uma luz feia, uma luz que distorce a cor da pele das pessoas, mas com esse propósito, ela está dizendo alguma coisa, né? Ela é uma luz que tem também uma narrativa dentro da obra, né? E na vida comum, no dia a dia, ou nos projetos de designer de interiores e de residências e arquitetura, a gente normalmente sempre pensa no resultado ligado ao conforto e à beleza, né? Você não vai fazer de propósito uma luz desconfortável ou uma luz feia, né? Assim como você não vai pintar de verde, possivelmente, a parede da cozinha da sua casa, sabendo que o verde é uma cor ligada à indigestão. Enfim, gente, todo esse estudo, né, de psicodinâmica das cores, assim, que na publicidade, no desenho industrial, eu estudei muito e que eu aplico muito na minha carreira de iluminadora. Então, assim, eu não consigo imaginar. Para mim, o mundo ideal é um mundo bem iluminado, não só no sentido. Tem um gato querendo participar da live aqui. Não só no sentido da quantidade de luz, da quantidade de lumens, da quantidade de iluminação, mas no sentido do discurso que aquela luz pode ter, né? E dos disparadores de sensações que aquela luz pode ter. Acho que é isso. Ó, já temos uma perguntinha aqui, vamos lá. Ó, a Aline pergunta: o trabalho de iluminação é imprescindível para trabalhar com design nas cores? Se discute isso? Deixa eu ver se eu entendi. O trabalho de iluminação é imprescindível trabalhar com designers? O designer, a pessoa designer, você está querendo dizer, Aline? Não sei se eu entendi completamente a sua pergunta. Isso, ela falou que sim. Ela falou isso. Olha, eu acho que o designer de luz, tanto na iluminação cênica quanto no o designer de interiores e tal, a pessoa que é preparada
a pessoa que vai assinar esse projeto, ela é uma pessoa preparada para isso, assim. É, na área de design de interiores e arquitetura, a iluminação ela é pensada de uma maneira muito mais técnica, né? A questão da funcionalidade da luz ela é muito mais importante e relevante do que nas artes cênicas, né? Nas artes cênicas, eu te diria que a atmosfera que aquela luz cria é mais importante do que o próprio conhecimento técnico, a funcionalidade dela. Então, eu acho importante, sim, sempre trabalhar com designers, porque, apesar de existirem catálogos e catálogos com as normas técnicas de iluminação para cada tipo de ambiente, você pode, como arquiteta, simplesmente acessar esses catálogos e sei lá, vou fazer uma cozinha industrial, eu preciso ter uma quantidade X de lumens por ponto. Essa luminária, ela tem que ter, essas luminárias, ela tem que ter um ângulo X de incidência, elas não podem estar a pino, né, vindo de cima para baixo, ela precisa ter um determinado ângulo e tal. Conhecendo toda essa terminologia, você pode até montar um projeto de luz e ele ser funcional do ponto de vista técnico. Mas se for uma cozinha que fica aparente para os clientes do restaurante, você tem que ter um tratamento de atmosfera elaborado, seria muito interessante que você trabalhasse com um designer te acompanhando, sim. E a questão da escolha das cores, eu acho que ela também passa, eu acho que tudo você tem material de referência, você pode ir estudar, tem os catálogos de gelatina, que são os filtros coloridos que a gente usa nos palcos e tal, todos eles te dão milhares de referências, para que você pode usar, em que situação você usa aquilo. Você pode fazer uma coisa meramente técnica, mas um designer, ele tem a experiência de já ter usado aquilo e como usou aquilo, né? Eu acho sempre importante ter um designer. É a mesma coisa de dizer assim, ah, dá para fazer uma reforma em casa sem ter um arquiteto ou um engenheiro? Dá. Mas você vai bater muito a cabeça, assim, você vai errar bastante até acertar. Mas dá para fazer, né? Com certeza. Muito melhor, tão profissional. Treinado. Olha só, temos uma pergunta da Vitória. Luz quente versus luz fria. Quais os prós e contras de usar cada uma delas? E quais sensações elas podem proporcionar ao observador? Eu acho que mais do que a questão da luz quente e da luz fria, tem um aspecto bem importante que a gente chama de IRC, que é o Índice de Reprodução de Cor. O que é desconfortável, na luz fria é que o índice de reprodução de cor é muito baixo, ele é mais baixo. Então, você tem uma distorção, daquilo que você está acostumado a ver. No que seria a luz natural, que tem um índice de reprodução de cor bastante alto. Então, a luz quente, ela tem um índice de reprodução de cor maior, mais próximo daquilo que o seu olho está acostumado a ver, e consequentemente, você tem um conforto visual melhor. Eu, por exemplo, há muitos, muitos, muitos anos atrás, quando eu estava no final de colegial e entrar na faculdade, como eu entrei em duas faculdades, eu que resolvi trabalhar também, fazer duas faculdades e trabalhar para ajudar meu pai a pagar as escolas, que eram duas escolas particulares. E fui trabalhar numa loja que tinha, dentro dos provadores, eu nem pensava em iluminação, dentro dos provadores tinha uma determinada lâmpada de descarga. Que é uma lâmpada que tem gás dentro, né? Então ela precisa de uma faísca, é aquela lâmpada que demora para acender, ela vai acendendo num crescente, mas com um índice de reprodução de cor muito, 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 muito baixo, muito ruim. Então, assim, a pele fica feia, fica o cabelo fica tudo feio. Assim, é a pior opção dentro de um provador de uma loja de roupas feminina, é uma lâmpada de descarga. Porque tudo que a gente quer é vestir a roupa e se sentir bonita, né? Vestir uma roupa que você fica. Tudo bem que você está comprando a calça, mas você vendo a tua pele horrorosa, você desanima em comprar a calça. E era tão esquisita essa lâmpada que eu lembro que tinha um conjunto de jaqueta e calça que era cinza,
E naquela luz, a jaqueta ficava num tom e a calça em outro. Mas eu sabia que era igual. A luz é que distorcia, porque o tingimento era feito de maneira diferente. Então, várias vezes eu saía. A loja era dentro de um shopping. Eu saía do shopping com a cliente para mostrar que lá fora a jaqueta e a calça eram iguais, assim, porque dentro da loja não dava para acreditar. Então, essa questão do índice de reprodução de cor, ele é muito, muito, muito importante. Esse índice, ele vai de 0 a 100, e normalmente em lâmpadas, até lâmpadas fluorescentes, mas que são consideradas quentes, ou seja, 3.200 graus Kelvin, você tem um índice de 94, 95, que é bastante bom, assim, é bem bom. Agora, alguns ambientes... É uma percepção um pouco mais antiquada já. Em alguns ambientes, as pessoas achavam que a luz fria era uma luz mais clara. E, por exemplo, em hospitais ou em cozinhas, lugares onde a gente prescinde de uma limpeza, você tem que enxergar absolutamente tudo, eles optavam por uma luz fria, porque dava uma sensação de que você enxergava mais. Mas isso não é verdadeiro, assim. Eu acho a luz fria, de maneira geral, eu acho ela bastante desconfortável visualmente. E principalmente para interiores, assim, né? A não ser que você queira provocar esse desconforto, que também é uma possibilidade, né? Você queira provocar uma sensação desagradável, você queira mostrar coisas que a gente só vê em determinada luz. Mas mesmo esses LEDs que a gente tem usado bastante em casa, substituindo as lâmpadas incandescentes tradicionais, tem a versão fria, que é 5.600 graus Kelvin, e a luz, a opção quente, que é 3.200, eu não penso duas vezes, mesmo que seja cozinha, lavanderia, banheiro, eu sempre opto pela opção quente, que eu acho ela bem mais confortável, mais agradável. Ótimo, ótima dica. Temos um montão de perguntas aqui, Marisa. Vamos lá, mais umazinha aqui. Para arquitetura e design, trabalhamos com três tipos de iluminação: geral, trabalho e de destaque. Na parte de cenografia, existe essa separação? Na cenografia, na iluminação cênica, né, aliada à cenografia, existe sim uma série de separações, essas que você cita, e mais outras muitas. Uma luz geral no teatro, por exemplo, é uma luz que tem uma luz de frente, uma luz a pino e um contraluz. Isso significa que a gente está vendo o objeto ou o intérprete em cena, da forma mais sem interferência de sombras e possibilidades de distorção daquele objeto ou daquela pessoa, ou daquela cenografia, né? Quando eu digo objeto, é de algo inanimado, assim. Luz de trabalho, não exatamente a gente usa muito em cena, mas a gente usa bastante como uma luz de serviço para ensaiar, para fazer montagem. Então é uma luz onde a gente precisa zelar pela segurança de quem está trabalhando, né? Porque assim como uma indústria, um palco é um lugar perigoso também. Tem uma série de armadilhas possíveis, assim, né? Então a gente tem essa luz de trabalho que a gente chama de luz de serviço. E a luz de destaque num espetáculo, eu poderia interpretar como se fossem os focos, né? Que são os recortes de luz que eu faço dentro de um palco para trazer um primeiro plano para alguma determinada pessoa ou espaço, né? Então, como é que eu recorto dentro de uma área com a luz, para que eu possa conduzir o olhar do público, que é diferente de uma luz de destaque numa vitrine, por exemplo, né? Quando você faz uma luz de destaque numa vitrine de uma joalheria, por exemplo, o que você quer é mostrar aquele produto, da maneira mais bela possível, para que isso seja uma alavanca para o desejo de consumir aquilo, né? Então você não vai fazer numa vitrine você não vai mostrar um objeto a ser consumido num contraluz dramático. Não, você vai mostrar ele na sua inteireza, porque a gente só vai comprar se a gente entender aquilo completamente, né, por completo. Mas existem sim essas separações, na cenografia, né, nas artes cênicas.
Legal, olha, a Lara pergunta o seguinte: quais são os componentes que definem uma boa iluminação? Queria entender melhor quais são os elementos e suas funções. Uma boa iluminação é aquela que. Deixa eu ver como eu vou te responder isso. Uma boa iluminação, ela tem que dar conta de uma demanda anterior, né? Então, no caso de um espetáculo, eu preciso, junto, a partir de diálogos com o diretor do espetáculo, com o cenógrafo, com o figurinista, a gente vai chegar à conclusão de qual é a melhor atmosfera para cada uma das cenas desse espetáculo. Então, uma boa iluminação, no caso das artes cênicas, é a iluminação que tem uma narrativa própria e que trabalha em paralelo com todas as outras áreas de um espetáculo, daquela obra como um todo. Aí, o que que você precisa? Você precisa fazer a escolha correta do refletor que você vai usar. Porque existem refletores mais de foco, refletores mais difusos, refletores que fazem recortes, refletores mais com uma lâmpada mais brilhante, com uma lâmpada menos brilhante. Então, você tem que fazer a escolha correta do tipo de equipamento que você vai usar. Você precisa fazer a escolha correta da incidência dessa luz sobre o que você precisa iluminar. Então, se ela vem de frente, se ela vem de trás, se ela vem de lado, se ela vem de baixo para cima, se ela vem do chão, de trás para frente. Se ela vem de baixo do pé do intérprete para cima, fazendo toda uma sombra no rosto. Então, essa incidência ela precisa ser muito bem estudada. E todos os acessórios, que são as cores que você pode agregar a esse desenho. Alguns outros acessórios que são os gobos, por exemplo, que são peças de metal que você coloca dentro do refletor e ele projeta uma determinada textura, uma determinada imagem, determinado texto, qualquer coisa que você queira projetar, ele projeta. Então, essas escolhas todas, elas precisam estar bem alinhadas. E depois disso, a operacionalidade dessa luz, ela precisa também estar de acordo com o espetáculo. Então, por exemplo, ela vai entrar num fade-in muito lento e vai sair num corte seco. Ela vai entrar num corte seco e vai sair num fade-out muito lento. Então, não adianta nada você ter a luz ali parada, porque no teatro a gente tem essa narrativa, né? A luz vai contando uma história do começo ao fim. Não é uma luz estagnada, como é uma luz arquitetural, por exemplo, né? Que você pensa um projeto e ele é aquele projeto até que você altere o projeto. Nesse sentido, até acho que tem muitas coisas da iluminação cênica que foram sendo agregadas à iluminação arquitetural. Por exemplo, esse recurso do dimmer, né, que é você mexer na intensidade da luz. Você tem o mesmo desenho, mas você pode usar ele mais baixo ou você pode usar ele mais alto. Isso vem das artes cênicas, com certeza. Alguns procedimentos de rebatedores, por exemplo, né? A ideia de que você pode iluminar um teto e esse teto rebate luz de volta. Isso também é uma coisa que vem do cinema, que vem da fotografia, que não é original dos projetos de luz arquitetônicos, né? Então, eu acho que essas áreas elas também vão se cruzando. E nesse sentido desse cruzamento, eu acho que uma luz boa na arquitetura passa pelas mesmas ideias, assim, né? De a escolha correta do equipamento, qual é a demanda para aquele espaço, é um espaço de trabalho, é um espaço mais técnico, é um espaço residencial, se é uma residência, qual é o cômodo, que tipo de luz você precisa para lá. Então, entender a demanda, fazer a melhor escolha dos equipamentos e posicioná-los de maneira correta. Essa coisa da incidência que eu falei, dessa luz que rebate no teto, por exemplo, outro dia eu vi uma loja que não tinha nenhuma luz no teto, ela tinha uns rasgos no piso e tinham luzes, que era uma linha contínua, assim, na loja inteira. A loja era um corredor comprido, ela bem retangular, assim, um corredor bem comprido, e essas luzes elas vinham do piso, assim, e eu achei super interessante porque eu vejo cada vez mais como as incidências dentro da arquitetura também estão sendo repensadas, né? O que até 20 anos atrás a luz era sempre pendurada no meio do espaço, uma lâmpada no meio da sala e tal, como isso vai se alterando em nome da beleza e do conforto visual.
Incrível. E você teria algum projeto de iluminação para mostrar para a gente, contar um pouco como foi o processo de criação? Eu separei algumas imagens, vou até pedir para você compartilhar, Helena, para a gente. Claro. Acho que tem um pouco a ver com essa última pergunta. Eu separei Vamos duas lá. imagens, por coincidência, duas primeiras imagens são imagens de projetos de arquitetura de igrejas, porque as igrejas, elas são, como vocês sabem, lugares onde a gente não necessariamente precisa de uma luz muito forte, apesar de muitas vezes a gente entrar na igreja e parecer, sei lá, o quê, um açougue, né, cheio de lâmpada fluorescente, completamente, inclusive desconectada da própria arquitetura do lugar, né? Mas antigamente as igrejas eram lugares muito escuros, que é um lugar de meditação mesmo, só com a luz natural entrando pelos vitrais. E aquela projeção daquelas cores dos vitrais no piso da igreja, no altar da igreja, era um ambiente propício para essa reflexão, para essa meditação, para esse silêncio, né? E hoje em dia a gente vê muitos projetos bizarros. Então eu gosto muito dessa imagem que está sendo compartilhada, que é um projeto do Tadao Ando, japonês, dessa igreja, que ao mesmo tempo ele faz um recorte de entrada de luz, que é o próprio crucifixo do altar. Assim, eu acho muito bonito isso, porque é um projeto que me remete muito a essa conjunção de iluminação e cenografia. Aqui a fotinho pequena do lado é o lado de fora da igreja, né? Que é uma cruz ali, e lá dentro se vê que é uma luz confortável, né? É uma igreja que dá vontade de ficar, né? Pelo menos para mim, assim. Pode passar a próxima, por favor, Helena. Aqui também é uma igreja, por coincidência, na Nicarágua, de um escritório de arquitetura chamado Legorreta. Essa igreja, ela foi completamente destruída numa desses conflitos lá da Nicarágua e tal. E aí, não sei se dá para ver bem na foto pequena, que ela está em meio em baixa resolução, mas ela tem ali uma abóbada toda furadinha na frente, e atrás tem várias pequenas abóbadas, que não chama abóbada, estou usando o termo errado. Ah, os arquitetos vão me matar. Mas enfim, essa forma, daqui a pouco eu vou lembrar. E essa foto maior que a gente está vendo é dessa forma arredondada mais aqui da frente. Então eles fazem uma espécie de um não vamos esquecer que fomos destruídos. Então é como se tivesse toda furada de bala, né? E esse domo central aí com esse crucifixo, ele não fica no altar do que seria a igreja, ele fica num lugar meio de peregrinação. E por conta das velas acesas ao pé desse crucifixo, é um ambiente que tem muita fumaça, então as faixas de luz do sol, eles entram por esses furos e ficam esses raios ali em cima, né? Eu acho muito lindo isso, porque também, de novo, assim, é o uso da luz natural, mas usado de uma maneira muito inteligente. Eu acho super cenográfico também. Eu tranquilamente usaria uma coisa dessa num palco. Acho muito cênico. Pode ir passando, Helena. Eu vou comentar rápido, vou tentar ser muito rápida, assim. Esse é um espetáculo que eu fiz, eu co-criei a luz junto com o Guilherme Bonfante, que é um outro iluminador. É um espetáculo que acontecia dentro da Igreja de Santa Efigênia, no centro de São Paulo, e a gente fez várias remontagens em várias outras igrejas do país. E foi um trabalho muito específico de interação entre luz e arquitetura. Apesar da gente usar refletores, a gente usava muito as próprias entradas possíveis de luz, os vitrais, os portais da igreja. Pode passar, Helena? Era uma cena do mesmo espetáculo, também do mesmo espetáculo. Esse é um outro espetáculo que eu fiz, cenário e luz, chamado Aldeotas, e era um cenário muito simples. Você vê que é um tapete e um piso, e o que criava todo o ambiente do espetáculo era a luz que incidia sobre esse tapete e esse piso. Então,
Quando eu iluminava o piso de baixo para cima com um tom de azul, era como se fosse o céu, a criança brincando de pina-pipa no céu. Pode ir passando, Helena. Aí tem várias possibilidades, né, de formas como eu iluminei. E eram só esses dois elementos e a gente contava uma história inteira, só brincando com cor e projeção nessas duas superfícies. Pode passar. Essa é uma curiosidade, uma exposição com uma iluminação bastante cênica. Era uma iluminação de esqueletos de dinossauros em tamanho, réplicas, óbvio, né, em tamanhos gigantescos. E tinha toda uma passarela que perpassava essa exposição. Eram os três andares da Oca, que é um espaço muito grande dentro do Parque do Ibirapuera, aqui em São Paulo. Precisava ser feita uma iluminação bastante cênica, assim, de sombra, projetar a sombra desses esqueletos nas paredes, e ao mesmo tempo muito difícil, porque como o público circulava por essas passarelas entre os esqueletos, era muito difícil não achar o ângulo, a incidência certa para iluminar o esqueleto, mas não pegar no rosto das pessoas que estão passeando, né, pela exposição. Então, uma exposição tecnicamente bastante difícil. Pode passar mais opções assim, né, de interação de cenografia com luz. Aí um espetáculo, por exemplo, sem cenografia, e todos os espaços eles eram criados com luz, essas projeções no chão, né? Pode passar. Esse é um espetáculo que aconteceu no mezanino do SESI. Pode passar mais uma, que é até mais fácil de entender. Eu fiz toda uma construção que acabou parecendo que era o espaço original lá do SESI, porque eu pintei exatamente das mesmas cores as paredes e tal, e ficou super interessante também, com uma luz totalmente embutida, não tinha quase nenhum refletor, era uma luz bem arquitetônica, toda embutida nos espaços. Esse projeto eu acho interessante mostrar, porque ele tem um apuro com relação ao uso do pictórico, né, o uso da cor, a questão cromática é muito forte assim. Então todos os figurinos, todo o cenário, toda a luz em tons de verde e azul, né? Eu acho bastante interessante, porque também tem espetáculos que você pode radicalizar nesse sentido. Pode passar. Isso é uma outra exposição interativa que eu criei para o SESC. Eu fiz três unidades do SESC. Essas fotos são do SESC em Araraquara. É uma exposição interativa para criança, né? Então tem que tomar muito cuidado com tudo, né? Porque a criança pode se machucar. E tinha uma iluminação muito lúdica, né? E tinha tanque de areia. Essa foto, por exemplo, é um piso de Tem um terra. tanque. Tem piso de fórmica para as crianças desenharem. Tem esculturas para as crianças subir, descer, escorregar. E uma iluminação bastante cênica, explorando as texturas dos materiais, né? Bastante confortável. As crianças passavam o dia inteiro aí dentro dessa escultura brincando muito. Foi um projeto bastante interessante. Ficou muito confortável. Linda. Essa também é a Essa mesma também. Essa é a exposição. mesma exposição, né? Esse é um espetáculo que eu gosto muito de falar do projeto de luz dele. Até é um espetáculo que tem mais fotos aqui. É um espetáculo chamado Jardim, da Companhia Iato, que é uma companhia que eu trabalho desde a fundação, tem mais de 15 anos já, 16 agora. E esse espetáculo, ele ficou um espetáculo que fez muito sucesso. A gente viajou o mundo inteiro com esse espetáculo e eu fico muito orgulhosa de ter conseguido, em todos os lugares do mundo, ter reproduzido o projeto original, assim, de luz, porque nem sempre a gente consegue, né, quando você viaja com um espetáculo, porque a luz cênica, ela tem um pouco essa característica da efemeridade, né, ela pode ir se transformando, e ela acaba, e ela muda, e ela pode virar outra coisa, mas esse espetáculo ele conseguiu manter. É um espetáculo com dois elementos cenográficos, que são essas caixas de papelão e um tapete de grama sintética. É uma montagem super artesanal, leva quase 2 dias para montar essas paredes de caixa, é uma por uma, encaixando,
Normalmente a gente trabalha com alguns estagiários de arquitetura que também ficam ali pensando, ajudando a gente a construir para cada espaço. Tem essa característica de que a gente não guarda esse cenário, então, feita a temporada, a gente doa para carroceiros ou para instituições ou para fábricas que reciclam caixas de papelão. Isso no mundo inteiro a gente fazia esse esquema do cenário ser reutilizado para outro fim depois. Pode passar mais uma, Helena? E o que é interessante nesse espetáculo é que vocês estão vendo que forma-se um X no meio da área cênica com as caixas, e a gente tem uma plateia voltada para cada triângulo, com exceção do triângulo do fundo, que tem a parede, cada plateia voltada para um lado desses triângulos, né? E as três cenas acontecem simultaneamente, só que são três cenas em tempos diferentes. Uma cena se passa em 1938, a outra na década de 70, e a outra se passa no tempo presente. E o que eu acho interessante nesse projeto de iluminação é que, talvez só eu perceba isso, mas ele é muito caro para mim, é que eu fiz uma cronologia de refletores também, né? Então, no espaço que é da década de 30, eu trabalho com os refletores mais antigos que a gente tem à disposição no mercado, que são os PCs, né? O plano convexo. Na década de 70, eu trabalho com fresnéis, que são refletores um pouco mais novos, e no tempo atual eu trabalho com elipsoidais, que são os refletores de teatro mais em termos do bloco óptico dele, são os refletores mais evoluídos. Ao mesmo tempo, eu fiz um trabalho cromático também. Então, na década de 30, eu trabalho com um filtro, uma gelatina, que deixa tudo com um tom de preto e branco, de TV preto e branca. E aí, paralelamente, também, a pessoa que fez o visagismo, que é o estudo da maquiagem e dos cabelos e tal, também pensou numa cor de tingimento dos cabelos e no uso de maquiagem na cor da pele para que essa ideia do preto e branco também ficasse mais ressaltado, e a cor dos figurinos a mesma coisa. Na década de 70, eu trabalho com um filtro que deixa um tom, acho que todo mundo que viveu na década de 70, tem fotos dessa época, que é um tom meio alaranjado que as fotos ficam hoje em dia, né? Elas sofreram, não sei que tipo de material era aquele daquelas fotos que elas desbotam, elas perdem a cor e ficam meio amareladas, alaranjadas. Então eu pesquisei esse filtro para ter essa tonalidade também, e no tempo presente eu trabalho sem filtro nenhum. Pode passar, Helena. E aí o que acontece... Aqui dá para ver bem essa diferença. Exatamente. Lá no fundo tem o preto e branco, à direita o branco puro, e aqui na frente esse filtro amarelado. E o que acontece é que os atores fazem uma vez a cena e eles vão mudando de plateia, e repetem a cena, e fazem uma terceira vez e repetem a cena. Então a luz também vai andando junto com os seus personagens, né? E essas paredes de caixa, elas vão sendo tiradas ao decorrer do espetáculo, sendo que na última rodada de cenas, a gente está vendo e escutando as três cenas simultaneamente, e aí é quando o público consegue, então, juntar esse quebra-cabeça todo das três gerações dessa família. E vocês estão vendo aqui embaixo, volta um pouquinho, na cena de baixo, que está mais alaranjada, é uma projeção à direita nas caixas. Isso é um gobo, que eu também pensei numa cronologia para ele. O gobo é aquela chapinha de metal que eu falei que vai dentro do refletor e que eu posso projetar uma imagem. Então, na década de 30, eu tinha um gobo com três janelas e uma árvore aparecendo. Na década de 70, eu só tenho duas janelas e a árvore está seca, não tem mais folhagem. E no tempo presente, eu tenho só uma janela sem árvore atrás. Então, também pensar na cronologia desse tempo que passou nessa mesma casa e da deteriorização dessa casa e desse jardim. Pode passar, Helena. Então, aí também um outro ponto de vista, né? Aí a cena final, quando a gente quebra essas paredes todas e todas as histórias acontecem ao mesmo tempo, os personagens vão mudando, vão trocando, as duplas vão se trocando e os textos vão se misturando.
espetáculo que fala sobre memória e tem um personagem que tem Alzheimer. Então, essa cena final é um pouco essa confusão que você não sabe mais se você viveu aquilo, se você inventou aquilo, e quantas vezes você viveu aquilo, né? Se é uma memória tua, se é uma memória inventada mesmo. Pode passar. Essa é mais uma foto. É, aqui são os globos, por exemplo, né? Só para mostrar, para ilustrar. Aqui no da direita é um globo com 3 janelas, e no da esquerda é um globo com 2, e já sem a folhagem. E essa pecinha vai dentro de um refletor específico. Pode passar. Aqui é uma planta de luz desse espetáculo, onde eu mostro um pouco como é a afinação dessas luzes. Então, eu tenho aqui a posição onde esse refletor é colocado, e essas linhas vão mostrando como uma espécie de uma partitura, assim, qualquer técnico que pegar esse desenho, ele vai saber como afinar essa luz. Ou seja, é um registro do meu trabalho para que ele não acabe, não morra junto comigo, assim, dentro da minha cabeça. Então, é uma maneira de registrar o projeto, né? Então, eu vou colocando ali aqueles fachos para mostrar de que maneira que é afinado e faço uma pequena explicação por escrito. Pode passar, Helena, que a gente vai ter uma sequência de fotos dessa afinação. Tá. Não sei se você quer pausar um pouquinho, ver se tem perguntas, ou a gente segue na apresentação. Sim. Perfeito. Vamos voltando aqui. E temos muitas perguntas. Oba. Ah, eu tô me ouvindo no seu áudio agora. Por que será? É. Será que você precisa interromper o compartilhamento? Já parei de compartilhar aqui. Vamos lá. Muitas perguntas. Vamos para alguma aqui. Bom. Tem comentários do que você mostrou, a Carolina fala, uma igreja que eu me lembro de ter visitado e tem uma iluminação muito interessante, é a Capela da Reconciliação, no Memorial do Muro de Berlim. É um projeto lindíssimo também. Ah, perguntaram qual é o nome do espetáculo. É o Jardim, desse último, né? O Jardim, da Companhia Iato. Ah, uma pergunta interessante aqui. Qual programa você usa para fazer os desenhos técnicos? A Sofia pergunta. Eu uso um programa chamado MacLux, porque eu trabalho com Macintosh. Deixa eu olhar aqui, que eu agora me deu um branco do nome do outro programa que eu uso. Nossa, eu vou ter que abrir meu computador aqui para ver, me deu um branco do nome. Mas o MacLux é o programa que eu mais usei. Eu vou ter que abrir. Espera aí. Rapidinho. Tá. É um programa chamado LX Beans. Desculpa, me deu um branco. Que é um outro programa que eu uso também. Mas já existem vários programas de luz onde você faz a planta e você já tem uma elevação em 3D. São bastante interessantes também. Eu, atualmente, eu tenho trabalhado bastante com assistentes, então esses projetos em 3D eu sempre delego para eles, assim, porque eles são mais da tecnologia do que eu. Tem um primeiro momento que é fazer essa planta, que é o pensar o projeto, que eu faço à mão, depois eu passo para ou MacLux ou LX Beans, e aí algum assistente meu faz essa elevação para o 3D. Por quê? Porque o 3D, ele é uma maneira onde os diretores ou quem me contratou e tal consegue visualizar melhor uma ideia. Porque às vezes eu posso falar, eu estou pensando aqui numa luz lateral, difusa, com uma cor assim, assim, assada. Muitas pessoas não conseguem imaginar o que eu estou falando. É muito difícil pensar a luz para quem não domina os equipamentos e tal. Então, quando você faz quando você levanta um 3D de um projeto, fica mais fácil de discutir. Ele não é 100% real, óbvio que não, mas fica mais fácil de você compartilhar o que você está imaginando. Legal. Tem, inclusive, um comentário aqui
sobre um outro programa. A Sofia está dizendo que existe a versão gratuita para estudante. E desse que você comentou, né? Ó, eu prefiro compartilhar porque eu não sei como fala, tá, Sim, gente? é o Olha, Easy legal, Week, amiga. O Easy Week, tá. Easy Week. É super interessante também o Easy Week. Eu não tenho o hábito de usar, e como eu faço luz há quase 30 anos, eu sou considerada um pouco velha guarda já, assim, entendeu? Então, toda a galera que mais jovem usa muito o Easy Week por causa do 3D também. E o Easy Wig, ele conversa com algumas mesas de luz já diretamente, né? Então isso é bastante interessante, mas é um programa bem legal de investigar. Legal. Pessoal, só dar um oi para vocês, para lembrar todos, quem chegou já com o webinar já começado, a gente está aqui com a Marisa Bentivenha, que é iluminadora e cenógrafa, estava aqui mostrando os projetos maravilhosos dela para a gente. E se vocês têm interesse em se especializar na área de iluminação, sugiro que vocês deem uma olhada no nosso curso de Lighting Design da EBAC. O curso ele é desenvolvido pelo Vitor Penha, do Estúdio Penha, e ele é, vou mostrar aqui para vocês um pouquinho da estrutura do curso, ó. No curso, você vai conhecer os conceitos-chave da iluminação, vai desenvolver um olhar crítico, estético e funcional de luz e sombra para os espaços ao seu redor e vai buscar soluções que aproveitem a incidência de luz natural também, valorizando os ambientes, proporcionando harmonização de cores e conforto aos projetos. Você também vai estudar a iluminação de ambientes, vai avaliar a influência das cores de pisos e paredes, vai testar equilíbrio de luz e sombra, fotometria, luz suave versus luz dura e como fazer cálculos de iluminotécnica para aplicação da luz artificial. Você também vai aprender a diferenciar os tipos de lâmpada, holofotes e outros equipamentos de iluminação. Vai avaliar potência de luminosidade, circuitos e instalação para escolher o modelo ideal para cada ambiente, aliando estética e funcionalidade. E você também vai aprender a criar projetos de iluminação para residências e espaços comerciais em áreas internas e externas, levando em consideração o propósito de cada ambiente e as influências externas para oferecer a melhor solução para cada projeto. E ao final do curso, você vai criar um projeto executivo, incluindo cotação de produtos, imagens de referência, apresentação de projeto, já pensando num trabalho colaborativo entre arquitetos, lighting designers e eletricistas. É um trabalho completo para você colocar no seu portfólio. Então, gente, aproveita que hoje, quem está aqui com a gente tem 50% de desconto nesse curso, o curso pela metade do preço. Clique no botãozinho vermelho que está aqui e garanta o seu desconto. Pode clicar tranquilamente, ao clicar você não está automaticamente inscrito, você simplesmente vai garantir o seu 50% e vai ficar em contato com a nossa equipe para tirar dúvidas, para conhecer melhor a estrutura do curso e tomar a decisão correta para você desenvolver a sua carreira. Só que se você não clicar agora no botão, você vai perder a oportunidade de desconto, porque o link vai ser desativado daqui a alguns minutinhos. Bom. Marisa, vamos para mais uma perguntinha do público aqui? Vamos. Ó, a Camila pergunta: a luz de LED é considerada fria? Eu tenho um problema com luz que sempre acabo ficando com dor de cabeça. O que que eu posso fazer para o ambiente ficar mais confortável? Por exemplo, os abajures são luzes mais confortáveis, mas eu não tenho como colocar no ambiente todo. A luz de LED, ela não é sempre considerada fria. Ela é uma luz fria do ponto de vista da temperatura da lâmpada, porque como ela é de muito baixa wattagem, ela não esquenta. Então você pode pegar uma lâmpada de LED acesa, ela não vai te queimar, diferente de uma lâmpada de 60 watts que você pode ter em casa, 100 watts, um minuto depois você não aguenta pôr a mão nela. Então ela é fria do ponto de vista da temperatura tátil dela, mas ela não é fria do ponto de vista da sensação visual. Ela pode ser fria, você pode comprar uma lâmpada de LED de 5.600 graus Kelvin, ou que é considerada fria, e na própria embalagem você vê, às vezes tem a lampadinha desenhada e ela vai ou para o azul ou para o amarelo. Quanto mais para o azul ela tiver, mais fria ela é visualmente.
e para o amarelo mais confortável, mais quentinha visualmente. Então, ela é fria do ponto de vista do toque só. Essa luz que gera dor de cabeça, eu não saberia te dizer, assim, acho que a primeira coisa, você precisa ter certeza que você está enxergando bem, porque às vezes você está num ambiente muito iluminado, quando você tem algum problema de visão, para quem tem essa sensibilidade, assim, realmente pode gerar dor de cabeça mesmo. Então, acho que você precisa ter certeza que você não está precisando de óculos, essas coisas assim. Uma luz que gera dor de cabeça, caso você não tenha nenhum problema de visão, talvez a incidência dela sobre os seus olhos esteja errada. Assim. Então, uma luz que você fica vendo o filamento no teu olho o tempo todo, ela é muito exaustiva para os olhos, né? Isso acaba cansando, gerando dor de cabeça. Ou seja, esse ofuscamento, ele não pode acontecer, a não ser que você queira provocar um ofuscamento proposital, mas ele, num projeto ideal, o ofuscamento não pode acontecer, você não pode entrar no ambiente e ficar incomodada com a luz no teu olho, né? Então, você tem que observar isso, assim, se não está rolando ofuscamento. Uma dica para ficar mais confortável, caso você não tenha abajures para distribuir pelo espaço, é a luz indireta. Então, se você tem um abajur, mas você tem uma parede branca, vira esse abajur para a parede e tenta usar o rebatimento dessa luz para iluminar o espaço, e não a luz direta. Essa é uma dica para ficar mais suave. Acho que é isso. Legal, vamos para mais uma perguntinha aqui. Olha, o Marcos pergunta, alguma recomendação de livro, seja sobre teoria das cores de maneira geral ou específico de iluminação? Tem um livro que eu uso desde a faculdade que eu gosto muito e eu falo, às vezes, na SP, escola de teatro, eu vou falar sobre cor na luz e tal. É um livro que eu sempre usei, que chama Psicodinâmica das Cores em Iluminação. Ele é do Modesto Farina. Psicodinâmica das Cores, não é em Iluminação, Psicodinâmica das Cores, do Modesto Farina, é um professor de semiótica. Eu gosto muito desse livro e eu uso ele na vida, assim, para escolher a roupa que eu vou vestir para ir numa reunião, assim, é um livro que realmente fez minha cabeça e eu sigo nele, eu acho bastante interessante, assim. Existem muitos livros de iluminação, a grande maioria deles não é daqui do Brasil, mas a gente tem vários. Infelizmente, eu não separei os livros aqui, porque eu estou mudando de casa, eu estou tudo meio encaixotado. Eu consegui pegar alguns livros, mas esses de iluminação eu não peguei. Eu posso depois, eu não sei como é que a gente pode fazer essa comunicação, mas vocês podem me procurar pelo meu nome, tanto em Facebook como em Instagram, falar, quero saber dos livros, eu passo para vocês, assim que eu separar, não tem problema nenhum, quem quiser trocar uma ideia e tal, é o meu nome, a gente pode conversar tranquilamente. Aí passo esses livros para vocês. Eu costumo comprar muitos desses livros em todos os países que eu vou, eu compro, eu acho legal ter esse material. Normalmente eles se dividem em livros mais técnicos e livros sobre processo criativo de iluminação, que também é muito interessante, assim, da onde você parte para chegar num projeto. E compro também bastante livros de arquitetura. Essas fotos que eu mostrei das duas igrejas iniciais, por exemplo, são de livros de arquitetura, que eu gosto muito, assim, de... Tenho muita curiosidade no tema, né? Nossa, tá chegando 1 milhão de mensagens. Pediram para você repetir o nome do livro de semiótica. É Psicodinâmica das Cores, né? Psicodinâmica das Cores, do Modesto Farina. Mas olha, gente, desde livros assim de Feng Shui, eu compro, porque tem toda essa questão das cores nos espaços da casa, os livros de arquitetura, os livros sobre luminárias, quer dizer, design de objetos. Tudo isso me interessa e eu tenho um grande acervo assim desse material, porque eu nunca sei qual projeto está por vir, assim, né? Então eu gosto de ter esses livros todos. Tem muitos livros de cenografia também. Mas eu posso depois olhar, quando eu achar a caixa dos livros de iluminação, eu posso passar todos os títulos para vocês, assim.
Legal. Livros muito interessantes. Inclusive, entender um pouco a história da iluminação eu acho bastante interessante também. Legal. É, eu não tenho rapidamente aqui, posso procurar. Você se lembra o seu arroba do Insta? Estão perguntando aqui no chat. É tudo Marisa Bentivenha. Junto, Ou né? é tudo junto, é. Vou filmar aqui, mas eu acho que é isso mesmo, Marisa Bentivenha. Legal, porque aí as pessoas já te procuram, você já troca uma ideia sobre os livros depois. Ótimo, vai ser um prazer. Olha. Ah, são vocês que já estão aqui. Não para de chegar mensagem, é o povo entrando no Instagram. Entendi agora. Tá. Ah! Entendi. Vamos depois, gente, daqui a pouco. Olha, o Guilherme está perguntando como tornar a iluminação integrada ao ambiente ou cena sem que a iluminação roube ou tire o foco do objeto principal? É, Guilherme, eu te pergunto, eu faria essa pergunta bem, enfim, eu sou um pouco provocadora, assim. O que é o foco do objeto? O que é o objeto principal num espetáculo? É, eu acho que no teatro contemporâneo a gente não tem mais muito essa questão, sabe, de que o intérprete tem que estar em primeiro plano ou de que o texto é mais importante. Eu acho que existe já faz algumas décadas que essa relação, pelo menos para mim, ela se horizontalizou, né? Eu acho que o ideal é que todas as áreas criativas de um espetáculo caminhem lado a lado, visando o entendimento da obra como um todo, né? Eu acho que essa ideia de que a gente precisa ver o rosto do ator. Já escutei muito isso, assim, de diretores mais antigos. A gente sempre vê o rosto do ator por causa da interpretação e tal. É uma ideia que já está um pouco antiquada, porque às vezes a voz do ator é tão mais importante do que o rosto do ator e tem muito mais força, ou ele quer justamente não mostrar o rosto porque ele quer mostrar uma silhueta de um trabalho corporal, ou. Não tem mais essa hierarquia, né? E eu acho que eu entendo que é a mesma coisa para um ambiente, né? Eu assim, ninguém quer. Eu acho que é bem uma relação horizontal mesmo. Eu não quero aparecer mais do que ninguém, mas às vezes eu apareço mais num determinado momento. Porque tem um determinado efeito de luz que, sei lá, é uma freada de um carro, que aí eu faço toda uma traquitana que esse farol passa. É um momento onde a luz aparece, mas em função da obra como um todo, não é um momento de solo da iluminação, assim, né? Não consigo mais olhar para a criação dessa maneira. E eu acho que se aplica na arquitetura também. Acho, de novo, falando da igreja do Tadao Ando lá no começo, não dá para entrar naquele ambiente e não achar que aquela proposta arquitetônica junto com a luz, ela é uma espécie de uma protagonista daquele espaço, mas ao mesmo tempo ela está a serviço do ato de meditar, rezar, ficar em silêncio, né? Eu acho que tá, é uma coisa, são camadas que se sobrepõe, mas para criar uma camada única, assim, de sensação, né? Mas ainda hoje existe muito essa questão, né? Existem muitas linhas de espetáculos, por exemplo, né? Diretores mais antigos ou diretores mais arrojados, né? A gente tem que trabalhar conforme as demandas, eu acho, né? Mas esse protagonismo, para mim, ele não interessa. Quando eu sinto que é uma relação muito vertical, eu acabo não me interessando e acabo não fazendo o projeto mesmo. Eu sou de uma linha mais de pesquisa mesmo, de investigação, de não tenho muito apego à autoria. Muito bom. Olha, mais uma perguntinha aqui. E Nayara pergunta: no caso do espetáculo que não contava com cenografia, como ocorreu o processo criativo?
Quais foram os fatores considerados para a criação desse ambiente, mesmo sem o espaço físico? Eu acho que você está falando daquele espetáculo de dança que tinha os retângulos no chão, né? Olha, o processo criativo, ele de um iluminador, ele é bem curioso, ele é bastante solitário. Os atores às vezes sentem isso quando eles fazem o um monólogo. Eu sinto isso todos os projetos que eu faço, assim, porque eu só vou concretizar uma ideia que está na minha cabeça quando eu vou para o espaço onde o espetáculo vai ser apresentado, porque normalmente em sala de ensaio você não consegue montar uma luz e ficar experimentando ideias. Então eu fico com o projeto muito na minha cabeça. Ele brota de muitas maneiras. Às vezes é uma imagem que é um disparador, às vezes é uma referência que alguém, não necessariamente o diretor, mas alguém do projeto me enviou, e a partir daquela referência eu mergulho em alguma pesquisa específica, e a partir dali eu começo a visualizar qual vai ser a luz. Às vezes é uma demanda muito objetiva, eu preciso ter um espaço assim, assim, assado para essa cena, e aí eu tenho que executar. Então, assim, o processo criativo, ele tem muitos disparadores para mim. Eu costumo fazer caderno de criação, assim, então eu vou, imprimo referências, vou colando, vou fazendo anotações, links de internet, eu vou anotando. Eu comecei a fazer isso depois já de bastante tempo trabalhando com iluminação, quando eu percebi que eu tinha que deixar de alguma maneira registrado o meu trabalho. E tem uma coisa também de muita parceria, assim, né? Então, quando alguém me chama para fazer um trabalho, normalmente eu já trabalhei com aquela pessoa e ela já, a gente já não parte de um ponto zero, assim, a gente já parte de alguma experiência vivida. Então a pessoa sabe como eu trabalho. Eu gosto bastante de trabalhar, apesar de ser cenógrafa, eu gosto bastante de fazer luz para espetáculos que não têm cenografia, porque eu acabo exercendo o papel de cenógrafa e iluminadora ao mesmo tempo, porque eu tenho que criar espaços com a luz. Então, é um exercício que eu gosto bastante de fazer. Mas o processo criativo, tanto com cenografia quanto sem, eles são bastante parecidos, assim, para mim. Os fatores que eu considerei para fazer aquele projeto especificamente, são os espaços que estavam na cabeça da coreógrafa, no caso. Ele era um espetáculo de dança, né? Então, aquele espetáculo era um espetáculo que falava da vida e da obra da Tarsila do Amaral, pintora. E aquela cena especificamente tinha a ver com o quadro do Minotauro e que era um labirinto e tal. Então eu criei um labirinto de luz para que eles fizessem a dança naqueles espaços, né? Basicamente foi isso. Muito legal. Mais uma aqui que também tem relação. O Haroldo, como podemos pensar a iluminação em um contexto de improvisação? Eu trabalho bastante com improvisação. Eu nem ia tocar nesse assunto porque é um capítulo à parte, assim, que se abre, né? Quando eu faço os projetos de luz, não saberia te responder em improvisação em termos de design de interiores e arquitetura. Não consigo imaginar onde é que ela se encaixaria ali. Mas nos trabalhos de palco, existem bastante projetos, vários projetos que trabalham com improvisação. Mas, mesmo tendo uma luz improvisada, e o improvisado é bem entre aspas, porque às vezes improvisado parece que é uma coisa meio mal feita, né? Faz meio de improviso, assim, tal. O trabalho de luz improvisado, ele requer um repertório de efeitos. Então, por exemplo, eu trabalho com uma companhia de dança que chama Companhia Nova Dança 4, e a gente trabalha com uma estrutura de espetáculo improvisada, mas ela tem um tema. Então, por exemplo, a gente fez um espetáculo em cima das obras do Hitchcock. Então, qual foi o meu trabalho como iluminadora? Qual foi o repertório? Eu criei várias janelas com esses globos. Tem toda uma cor de filme preto e branco, que é essa cor meio arroxeada das TVs antigas. Tem várias incidências que têm a ver com o mistério, com o suspense, o uso de fumaça para desenhar a luz no espaço. Então, eu tenho todo um repertório de luz onde se dá a improvisação? Se dá na maneira de operacionalizar. Então,
que luz eu vou usar, em que momento do espetáculo, é um diálogo muito afinado, de muitos anos de treino, entre os intérpretes e, no caso, eu, a iluminadora, e, no caso, uma banda que faz uma trilha ao vivo também, improvisada. Então, é um trabalho de muita afinação, de muito alinhamento entre essas partes todas. Então, qual é a grande dificuldade nesses projetos? É que a gente tem que contar uma história para o público, a gente tem que, pelo menos, chegar numa determinada atmosfera dos filmes de Hitchcock, sem saber onde a gente vai começar e onde a gente vai acabar. É uma construção que é feita ao vivo ali. Então, às vezes é muito potente, às vezes a gente sabe que xoxô, que não rolou. E não dá muito para detectar onde não rolou. Era a composição possível naquele dia, porque aí depende muito da maneira como cada um está naquele dia. Depende muito da resposta do público. É uma construção que é feita ali na hora. E para mim, como iluminadora, sempre coube muito a mim, principalmente no Nova Dança, entender o fim do espetáculo, porque um blackout final, ele determina que a história ela já se deu. Então, qual é a imagem potente que eu como iluminadora, vou ter que acreditar que eu posso terminar o espetáculo ali, porque o que tinha que ser dado já se deu, né? Então, eu gosto muito desse tipo de espetáculo. É um espetáculo que, como operadora, é muito exaustivo. Eu termino exausta, porque é uma conexão muito intensa o tempo todo. Eu não posso me distrair, porque o espetáculo tem uma luz que se repete numa temporada, todos os dias da mesma maneira. E você grava numa mesa digital, ou seja, você só dá o comando de, como se fosse um enter, vai para a próxima, vai para a próxima. É muito fácil imaginar um operador se desconcentrar do que está acontecendo em cena, porque é muito fácil esse tipo de operação. Ele não, ele só precisa estar atento às deixas, uma deixa visual, uma deixa de texto. Qualquer um faz esse tipo de operação, assim, a partir da entrada das mesas digitais, assim, no teatro. Então, eu gosto muito desses processos de iluminação. E com a companhia Nova Dança 4, onde ele mais se dá. Porém, eu trabalho ainda muito com música, e música tem também esse lugar da improvisação. Os shows têm esse lugar da improvisação. Às vezes, alguém na plateia pede uma música que nem você nem tem gravada na mesa, que é uma música de um outro repertório, de um outro disco, e aí você tem que improvisar ali alguma coisa na hora. Às vezes o músico pira, ele vai fazer a música, a gente combinou que ele ia fazer num determinado pedestal, ele resolve para o meio da plateia para tocar. Então você tem que ter também assim uma conexão bastante viva e presente com o que está acontecendo em cena. Eu adoro, é onde para mim faz sentido ser um operador. Tanto que eu não consigo operar luzes mais de espetáculos que a luz está pré-gravada. Eu fico muito entediada e me desconcentro muito fácil. Então eu só opero luz agora de show e de espetáculos que tem essa abertura para um diálogo ao vivo. Muito bom. Por falar nesse diálogo em shows, ó, a Aline disse: eu assisti ao show Espiral da cantora Selmar, com iluminação e cenografia assinados por você. Poderia falar um pouco sobre como foi esse processo criativo? A encomenda sempre parte do artista ou você fica livre para criar? Eu até tenho, né, aquele compartilhamento ali, acho que umas duas fotos desse show. Que bom, Aline, que você assistiu. É um show que eu amo. E, infelizmente, a É que eu gente procurei, estreou. mostra aqui, Marisa. Pode procurar, tá? Acho que está mais pro fim, enfim. É um show que eu Procurar. gosto muito e a gente estreou no final de 2019. Logo depois veio a pandemia, a gente não pôde rodar tanto com ele. Enfim, o CD se chama Espiral, né? Então, Espiral é uma forma muito de partida, muito inspiradora para uma cenografia, né? Então, a grande busca minha e da Selmar, porque a gente trabalha juntas há bastante tempo, então a gente tem um diálogo artístico bem fácil, né? A gente não tem isso de que, ah, você é cenógrafa, você resolve. Vamos pensar juntas qual é a melhor imagem, né? E eu fiquei nessa busca pela espiral, pela espiral, pela espiral,
Porque show tem uma questão que é o seguinte: show normalmente você faz uma apresentação em cada lugar. Então, quando o show tem cenário, ele precisa ser muito prático, porque você chega no dia, monta o cenário, monta a luz, afina, grava, faz o show, desmonta e vai embora, assim. Então, tem que ser tudo muito prático. No caso do show da Selmar, achou, Helena? Ficou Seria branco aqui para mim. esse? Para mim tá carregando agora. Isso, Ah. seria esse. Então, o que que eu fiz aqui? A gente tinha muito pouca grana, tinha que ser uma coisa muito barata e que tivesse. Eu queria muito, porque eu estava muito apaixonada pelo disco, porque eu escuto muitos discos quando eu vou fazer um projeto de luz, de música, assim, eu sei decoro os arranjos, eu fico completamente, faço parte da banda, assim. Mas eu queria que fosse uma imagem muito forte, assim, de muito impacto e barata, tinha que ser barato. Então, esse é um cenário que ele tem dois bambolês gigantes, vamos dizer assim, um no piso e um no teto. E eu prendo elásticos dourados do piso até o teto. Isso já viaja mais ou menos pré-montado. Esses bambolês, eles são muito de um diâmetro muito grande, não dá para ir no porta-mala de um avião, ele se desmonta em quatro partes, depois a gente só encaixa. Então esses elásticos, eles ficam presos em cima e embaixo, e aí eu torço. Como eles são elásticos, eles têm essa possibilidade de eu ir torcendo até chegar quase na resistência do material. O que é interessante também, porque varia o pé direito de um teatro para o outro, e essa coisa do elástico possibilita esse ajuste imediatamente. E é um elástico desse roliço fininho, vagabundo, um material super barato, mas ele é dourado e ele absorve muita, muita luz. Ele é chatinho de montar, porque o elástico, quando você desmonta, às vezes ele enrosca, faz uns bololôs e tal. Mas eu e o Hold, a gente chega ali umas 2 horinhas antes para pentear o cenário. Desembaraçado, a montagem dele é muito rápida. E quando a gente montou pela primeira vez, esse espetáculo estreou no Sesc Pinheiros, depois a gente fez no Pompeia, depois a gente fez umas outras versões. A gente também estava em busca de uma imagem inicial para o show. Porque esse show você não ensaia a parte cênica, é muito raro. Você ensaia música, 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 música. Você vai pensar nele no palco, na estreia, no dia. Mas a gente queria muito achar uma imagem inicial. E aí a gente entendeu que a Selmar conseguia entrar dentro dessa espiral, e fazer toda a primeira música, ela tocava aí de dentro. E era uma música, é um CD que tem muita referência. De músicas ancestrais, assim, referências africanas, referências, uma sonoridade diferente dessa coisa mais brejeira que a Selmar costuma fazer, mais mineira e tal. E ficou muito lindo, que parece que ela desce nesse túnel, assim, ficou super interessante. Acho que tem mais duas fotos depois, Helena, só para que mostra um pouco. Mostra um pouco como o dourado absorve cor, né? Aqui eu ilumino a espiral com uma outra cor, o um azul, e muda tudo, né? E Coisa mais linda. dependendo de como eu ilumino, se é de lado, se é de baixo, se é de cima, também esse desenho ele vai criando um certo movimento. Muito lindo. Muito, muito lindo. Bom e Deixa eu barato voltar. esse. Se bem que são 10 quilômetros de elástico nesse cenário, tá, gente? 10 quilômetros! Uau! Sim. É barato Meu o Deus! metro, né? Mas os quilômetros acaba ficando. Olha, vamos mais uma perguntinha aqui, Marisa. O Vitor Viana pergunta: como pensar a iluminação no contexto de habitação social baixo custo? É possível um projeto luminotécnico para esse grupo social? Super possível. Uma iluminação boa, ela não precisa ser uma iluminação cara. De novo, assim, eu acho que o que é importante é a questão do conforto visual. Se você troca todas essas lâmpadas fluorescentes, que eu chamo de rabinho de porco, que é aquela enroladinha,
que ela é péssima em termos de conforto visual, ela é péssima em termos de índice de reprodução de cor. Se você troca por uma lâmpada LED, por que a gente passou a usar essas lâmpadas ruins? Porque elas têm baixa wattagem, então o consumo de energia cai muito, a conta de luz cai muito. Mas essas lâmpadas LED hoje em dia, de um índice de reprodução maior, né, a lâmpada de luminosidade um pouco mais quente, ela é muito mais confortável visualmente e ela custa um pouco mais do que uma rabinha de porco. Então, só trocando essas lâmpadas, você vai ter um consumo super baixo, mais baixo do que a rabo de porco, pelo mesmo custo. E a tendência é que essas lâmpadas de LED elas baratem cada vez mais. Assim, há 2 anos atrás custava 20 e tantos reais uma lâmpada, hoje você compra por 7, se você for numa grande loja assim, né, de material elétrico. E uma lâmpada rabinho de porco custa também isso, 7, 8. Então é super possível. E eu acho que seria um upgrade maravilhoso na vida dessas pessoas que moram em habitação social, assim. Conforto visual. Com certeza. Bom, gente, a gente está quase chegando no fim desse nosso encontro. Vou convidá-los mais uma vez a conhecer um pouquinho mais do nosso curso de design de iluminação, para quem quiser colocar em prática esse monte de coisa maravilhosa que a Maísa está inspirando a gente a pesquisar aqui. Vou mostrar aqui para vocês mais um pouquinho do nosso curso. Falar um pouquinho da estrutura dele. O curso, ele reúne mais de 10 horas de conteúdo, divididas em 13 módulos. E além disso, você também faz o curso, os cursos, você pode fazer os cursos de SketchUp e V-Ray, para você montar os seus projetos. Você pode acompanhar as aulas pelo computador, tablet ou celular, na hora que você achar mais propício. Ao longo do curso, você vai desenvolvendo atividades que são bastante práticas, e essas atividades você envia para os nossos tutores, que dão feedback para que você possa ir melhorando a sua performance. No final do curso, você recebe o seu certificado e você termina o curso com um projeto executivo completo, para que você consiga consolidar o seu conteúdo, o conteúdo adquirido, e poder mostrá-lo para o mercado de trabalho. E tem mais, se você se inscrever no curso, você ganha um mês grátis do curso da EF English Live. Eles têm 16 diferentes níveis de inglês e oferecem certificado reconhecido internacionalmente. Então, aproveita aí, clica no botãozinho vermelho aqui em cima, garante seus 50% de desconto. Como eu falei, pode clicar tranquilamente, você não fica inscrito automaticamente, você só fica em contato com a gente já com desconto garantido. E pode ir trocando informações, fazendo perguntas. Se você quiser falar com a nossa equipe, deixo aqui o contato também. E por falar em mercado de trabalho, inserção no mercado de trabalho, Marisa, a gente tem uma perguntinha aqui sobre isso. Vamos encerrar com ela? Deixa eu encontrá-la aqui. Olha aqui. A Flora pergunta: como é o mercado para trabalhar em cenografia e iluminação em São Paulo e como começar? Eu trabalho com iluminação desde 92, nunca parei, nunca precisei fazer nenhum outro trabalho, não que isso seja um problema de maneira nenhuma, mas eu sempre consegui trabalhar com iluminação. Eu acho que isso tem a ver também com eu pulverizar um pouco as minhas áreas. Então, não só teatro, não só dança, não só show, não só exposição. Então, sempre uma coisa ou outra está rolando. Cenografia, eu comecei depois, comecei em 2005, e tenho também trabalhado direto com isso, assim. A dupla cenário e iluminação é uma dupla que funciona muito bem juntas, ou seja, o meu lado cenógrafa se dá bem com o meu lado iluminadora. E é uma parceria que funciona muito juntas. Assim, há uns anos atrás existia parceria muito forte entre o mesmo profissional assinar cenografia e figurino. Hoje em dia, cenografia e iluminação parece que é uma parceria que está um pouco mais forte.
Como começar? Eu acho que você precisa ter um embasamento técnico e teórico. Existem então alguns cursos como esse da EBAC que eu do que eu vi aqui, eu não conheço a estrutura toda do curso, mas me pareceu bastante interessante. Então começar fazendo um curso, mas sobretudo eu acho que acompanhar de perto algum iluminador ou algum cenógrafo. Eu acho que a prática associada a um embasamento técnico e teórico é a grande abridora de portas, assim. Acho que a prática, quando você se joga no mercado, estou falando, imaginando que não tem pandemia, nada disso, tá? Quando você se joga no mercado junto de um cenógrafo, de um iluminador, como assistente, por exemplo, ou como estagiário, a cada trabalho você vai conhecer mais 15 pessoas que podem te chamar para um outro trabalho, que você vai conhecer mais 15 pessoas, né? Quando você vê, você tem uma rede enorme de pessoas que te conhecem. Então, assim, trabalhar sempre com essa perspectiva, assim, do que o que faz com que você tenha trabalho para um próximo e um próximo e um próximo é a qualidade do seu trabalho atual, assim, né? Então, fazer com muito cuidado tudo que você tem para fazer. Eu acho que é o caminho, assim. Eu acredito que é uma profissão longeva, assim. Acho que você pode ter 80 anos e estar fazendo projetos de iluminação e de cenografia, diferentemente do meu trabalho como bailarina, por exemplo, né, que tem uma hora que o corpo não responde mais. Mas acho que enquanto você tem interesse em conhecer, acho muito importante também a questão da formação do olhar, assim. Você tem que ir ao cinema, você tem que ir ao teatro, você tem que ir às exposições, você tem que formar um senso estético seu. O que é que te agrada, o que é que você acha bonito, o que é que você acha belo. Não é um senso comum, qual é o seu senso para você criar, qual é a sua linha estética, né? O que é que te agrada para você, qual é o seu estilo, para também você ter trabalho, mas você ser chamada por uma especificidade, assim, do seu estilo, da sua estética. Basicamente é isso, assim. Acho que além do curso da EBAC, que é muito interessante, eu citei também a SP Escola de Teatro, que é um curso bem voltado para teatro, e a ELT, que é a Escola Livre de Teatro também, que é um curso bem voltado para teatro. E existem outros cursos livres, que você encontra aqui ali na internet, organizado por iluminadores. Eu acho que a Helena caiu, eu espero que eu esteja aqui. Se alguém puder dizer se eu estou aqui ainda. Está. Ai, que bom, achei que eu estava falando sozinha. Acho que a Helena caiu. Então, o que que a gente faz agora sem ela? Alguém quer escrever uma pergunta e eu respondo, apesar de que era a última? Bom, eu estou aqui à disposição. Já falei para vocês, vocês podem me procurar nas redes sociais. Helena voltou. Ah, agora você está me vendo, ufa! Desculpa, pessoal, tivemos um probleminha aqui de internet, mas já voltei. Voltei para agradecer a Marisa. Marisa, foi maravilhoso te ouvir, ver as suas obras incríveis, que eu sou fã. Muito, muito, muito obrigada. Foi um prazer ter você aqui com a gente hoje. Legal, eu falei para eles, como eu não sabia o que ia acontecer, você tinha subido, se alguém tivesse perguntas, que a gente podia ir preenchendo esse espaço enquanto isso. Eu sei que a gente precisa terminar, eu só queria dizer uma última coisa que perguntaram aqui do trabalho fora do Eixo Rio-São Paulo. Claro que o Eixo Rio-São Paulo tem muito mais trabalho, tem muito mais oportunidade, assim, de trabalho, mas existe uma série chamada Lighting Studio no YouTube, vocês acham? Que é uma série de 52 entrevistas com iluminadores do Brasil inteiro, do Oiapoque ao Chuí, assim, organizada pelo Guilherme Bonfante, que é muito interessante de ver para quem tem essas questões, assim, com relação a trabalhar fora do Eixo Rio-São Paulo, porque vai mostrando a realidade de cada lugar, assim. Acho bastante interessante de assistir, selecionar essas entrevistas aí e assistir.
Elas são muito legais, são 3 horas de duração cada uma, é super aprofundada, bem interessante. E com relação aqui à luz do BBB, gente, eu não assisto BBB, não tenho nada a dizer sobre. Muito bom. Muito bom, Marisa. Muito obrigada. Pessoal, muito obrigada a todos. Peço desculpas pelo probleminha técnico agora no final. Gostaria de convidar a todos a voltarem amanhã, às 19 horas. A gente tem mais 2 dias de maratona de design de interiores. E dizer que se você curtiu a nossa conversa, se você chegou um pouquinho atrasado e quer ver, ou se você quer rever tudo, daqui a pouquinho a conversa vai estar lá no nosso canal do YouTube. Vou colocar aqui no nosso chat, mais uma vez, o canal do YouTube, para vocês se inscreverem, porque além dessa conversa, tem muitas outras conversas sobre design de interiores, sobre iluminação, sobre outros tipos de design, dos quais a EBAC também oferece cursos. E aí, se você curtiu alguma coisa lá, faz um comentarinho. Se o comentário for para o convidado, a gente repassa depois para o convidado. Para a gente é muito importante saber como essas nossas conversas aqui ajudam vocês a desenvolver a sua carreira. Bom, nos vemos amanhã às 19 horas. Última oportunidade para clicar aí no nosso descontaço. E, mais uma vez, obrigada, Marisa. Eu que agradeço. Estou vendo aqui várias mensagens do pessoal agradecendo, dizendo que foi legal. Fico feliz, gente. A ideia justamente é que vocês fiquem instigados a investigar esse universo maravilhoso. Que bom. Muito Obrigada, obrigada, gente. Helena. Uma Obrigada, boa Eva. noite. Boa noite. Obrigada, pessoal. Boa noite a todos. Até amanhã.